filhote de sabiá, galera. Três filhotes. Coisa linda de se ver, né? Olha os detalhes. Vamos acompanhar aqui os pais fazer aqui o tratamento deles. Para ver se a gente consegue filmar para vocês aqui. Acompanha nós aí. Estou aqui na casa de uma irmã minha. E aqui é uma palhoça. Onde tem a rede aqui embaixo, né? Deixa eu só tirar aqui para mostrar para vocês. Tem a rede aqui embaixo, tem o lugar onde ela guarda a ração das galinhas e tal. Um lugarzinho aconchegante aqui embaixo. E eu tô filmando aqui para vocês. Bora ver se a sabiá vem aqui agora para fazer aqui a alimentação dos filhotes. Acompanha nós aí. É muito linda a natureza, olha, cara. Aí, pessoal, a sabiá acabou de chegar aqui. Ela vai sentar lá agora. Olha, ela chegou. Ela trata. Geralmente os filhotes agora... Algum deles pode fazer cocô e ela pega e come. Ela come as fezes do filhote para ir limpando o ninho. É, algumas aves, ou a maioria das aves fazem isso, né? Quando ela trata do filhote, o filhote ele defeca, né? E a mãe ou o pai já pega, algumas vezes ele pega, solta em algum outro lugar, mas na maioria das vezes ele come aquele excremento ali. É uma ordem natural aí da natureza. Bora continuar aqui para ver se o outro vai chegar aqui também para a gente continuar aqui, só para mostrar para vocês aqui que beleza. Ah, não, acabou indo. Olha lá. E aquele que... Ó, viu lá, pessoal? Aquele que comeu, ele come e já faz também aí as suas necessidades fisiológicas. Aí o pai já aguarda ali um pouquinho para ver se algum outro vai fazer, né? Geralmente os filhotes, eles fazem as suas necessidades exatamente na hora que os pais chegam para tratar. Aí ele fica ali aguardando um pouquinho. E aí se os filhotes não tem mais a necessidade fisiológica, eles acabam voando aí, né? O que provavelmente deve acontecer logo mais. Bora ficar olhando aqui para ver. Esse é o sabiá. Não é o laranjeira. Essa é a sabiá comum. Sabiá laranjeira, ela tem o peito amarelo, né? Essa é uma espécie de sabiá, mas é a sabiá comum. É, a diferença do macho para a fêmea é muito pequena. Não dá muito para você distinguir. Já o sabiá laranjeira, acabou de voar. Já o sabiá laranjeira, a fêmea é cinza, né? Acinzentada. E o macho tem o peito amarelo. Tá meio curiosa, sentou ali no chão. E ela só tá enchendo o bico. Pegou mais um
Pegou mais um inseto ali, ó. Ó. Ela vai chegar. Vou ficar aqui na mão livre pra mim ir seguindo ela. Ó. Assentou mais perto. Dali geralmente ela já vem direto pro ninho. Pronto, chegou. Olha lá, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês ali, ó. Só pra você ver que impressionante. Eu vou ver se eu acho. Ela voou. Ela comeu um. E ela voou com o outro no bico. E ela soltou por aqui assim, ó. Olha aí, pessoal. Ó. Excrementozinho do filhote aqui. Que a mãe voou e soltou. É show de bola. O lugar aqui é um lugar lindo demais. Região de Fruta Dantas, Minas Gerais. João Pinheiro, Minas Gerais. Ó, acabou de chegar mais um lá, pessoal. Vou filmar mais essa parte pra vocês aqui, ó. Pessoal, olha só o que que tá no bico, galera. Eu acho que é um filhote de... Ah, não, vou perder. Galera, infelizmente eu perdi esse lance. Era um sapinho, filhote de um sapinho mesmo. Sapinho bem pequenininho. Impressionante, galera. Show de bola. Pra quê? É o veneno? É o hormônio. E é isso aí, galera. Show de bola. Show de bola mesmo. Show de imagens aí pra vocês. Ó, pessoal, ela voou. Mas eu estava a 2 metros no máximo dela aqui. Show de bola, é isso aí. Dessa vez chegou os dois juntos. Show de bola. E aí, pessoal, é o dia todo desse jeito, tratando. O dia todo. É por isso que os filhotes crescem muito rápido, muito rápido. Bacana demais, né? Muito bacana mesmo. E é isso aí, pessoal. Peço a vocês aí que se inscrevam no canal. Peço aí que você se inscreva no canal, ative o sininho aí das notificações e deixe sempre seu joinha, beleza? Mais um vídeo compartilhado com vocês aí. Hoje bem aqui na casa da minha irmã, na roça. Vendo aí o tratamento do sabiá aí com seus filhotes. Show de bola? Forte abraço. Tamo junto. Mostrar pra vocês aqui, galera. Vou mostrar pra vocês como é que eles estão grandão. Olha aí. Três filhotão grande. Lindo. E a mãe fica
em cima. É isso aí, menino. Não vou fazer mal aos seus garotinhos. Tranquilo, tá tudo bem. Eu não vou fazer mal pra eles, não. Tá bom? Tranquilo, tranquilo. Não, não vou fazer nada com eles, não, tá bom? Tá lá no seu ninho. Tchau, obrigado.